Fala, rapaziada, tudo bem? Estamos aqui com mais uma conta digital e hoje eu trago a equipe, a conta digital da Localiza. Localiza vocês já conhecem, né? Que é a locadora de veículos aí que está disponível em todo o Brasil e até fora do Brasil também. O aplicativo deles está disponível para Android e iPhone e a conta é 100% pensada para oficinas. No site não frisa que tipo de oficinas, mas pelo raciocínio da gente, a gente entende que é oficinas mecânicas, tá? Então vou trazer tudo sobre essa conta aqui e para você que não é inscrito, se inscreva. Deixa o like e vamos para o vídeo. Essa conta ela é empresarial, gratuita, com atendimento online rápido e personalizado. A equipe chegou com soluções financeiras pensadas nas necessidades das oficinas para acelerar o crescimento da sua empresa e facilitar ainda mais o seu dia a dia. A conta equipe é a primeira conta digital criada para atender às necessidades da sua oficina, com mais segurança, transparência e praticidade para as transações bancárias da sua empresa, sem nenhuma burocracia. Agora na tela para vocês os serviços que ela oferece. Ela é livre de cobranças e anuidade. Seu dinheiro rende 30% a mais do que a poupança, que é 9,6% ao ano. Você pode fazer Pix ilimitados durante todo o mês. Cartão pré-pago gratuito para você comprar e fazer saques. Atendimento online personalizado, rápido e sem nenhuma burocracia. Transações entre contas Localiza grátis. Saques nos caixas 24 horas. Transferências na modalidade TED. Boletos de cobrança e depósito para facilitar suas vendas e vendas na maquininha e receba direto na sua conta equipe. Vou falar agora daqui a pouco sobre a maquininha deles. Confira agora os benefícios de ter uma conta equipe. Pague contas e boletos utilizando a sua conta equipe. Gere quantos boletos quiser sem pagar nada. As taxas são aplicadas apenas sobre os boletos pagos pelos seus clientes. Faça propostas e cobranças gerando boletos gratuitamente. Na tela para vocês os benefícios da maquininha de cartão da conta. São elas: melhores taxas do mercado, atendimento personalizado e exclusivo, aceita débito, crédito, Devolve de Pix, receba sua maquininha gratuitamente em até 5 dias úteis. Ela aceita também as principais bandeiras do mercado, plataforma digital para acompanhamento dos seus recebíveis. Você parcela em até 24 vezes e recebe suas vendas em um dia útil. Não cobra taxa ou aluguel caso não atinja um TPV estipulado, né? Que é o tanto que a sua empresa fatura por mês. Tipo, por exemplo, sua empresa fatura, um exemplo, tá, pessoal? Não sei qual que é a meta deles lá para ter o aluguel da maquininha grátis, não. Por exemplo, sua empresa fatura lá 50 mil por mês, você não vai pagar o aluguel da maquininha. Agora, caso for menos que isso, você vai pagar o aluguel. Mais ou menos isso aí que funciona. Esse TPV estipulado. Tem também disponível dentro dessa conta digital a loja virtual equipe, onde você consegue fazer compras de equipamentos para a sua oficina, né, como ferramentas e também peças para automóveis para você fazer o conserto aí dos veículos deixados aí na sua oficina mecânica. E quais são os produtos que essa loja virtual oferece? A loja virtual equipe oferece ampla variedade de filtros, pastilhas, discos de freios, pneus, palhetas, baterias, óleos lubrificantes, aditivos, equipamentos para oficinas, ferramentas, EPIs e itens de higienização. E documentação necessária para abrir essa conta digital já está aparecendo na tela para vocês, que é o CNPJ válido na Receita Federal, cópia do contrato social, que é o comprovante da empresa, né? Número de CPF, CELF, RG ou CNH. E para sócios da empresa, lembrando que a empresa tem que ser limitada e o sócio tem que ter no mínimo 25% de participação na empresa. Então, resumindo esse vídeo, essa é uma conta digital para oficinas que mexe com manutenção de automóveis em específico. E para você que não é inscrito do canal, se inscreva, deixa o like, que eu trago tudo sobre contas digitais, cartões de créditos e bancos. E fui!